E aí, rapaziada, tudo beleza com vocês? Bom, mano, bom dia pra todos aí. Um salve pra quem tá inscrito no meu canal. Muito obrigado, né? Primeiramente. E tô aí pra fazer mais um vídeo pro canal, né? Fiz tá com uns 4 meses. E resolvi gravar de novo. Esse aqui tá começando a dar um empurrãozinho. Gravei uns shorts também, né? Um escapamentozinho fortuno na minha fanzinha. E também vim explicar a história de como foi que eu consegui, né? Essa fanzinha aqui. 2013. Até um pouco difícil de falar. Vim só explicar mesmo e expressar um pouquinho de alegria também aqui, que acabou de chegar um pacote pra mim. Foi um kit de chá que eu comprei no Mercado Livre. E vou mostrar a fanzinha pra vocês e explicar a história dela aí. Ela tá com dois meses que eu tô com ela. E vou explicar aí como foi que eu consegui, beleza? E vou até mexer nela agora aqui também, porque ela tá com um barulhinho meio estranho na... Não sei se é nas válvulas, mas eu vou mexer nela aqui. E com o tempo a gente vai se entendendo. Vou trocar até umas ideias também sobre moto, que eu entendo também um pouco. Depois eu vou mostrar a vocês aí e vou explicar tudo pra vocês. Beleza? É isso aí, vamos dar, seguir o vídeo. Rapaziadinha, pra quem tá chegando no meu canal aí, não se esqueça de se inscrever e deixar o like, beleza? Compartilhe com seus amigos aí. Pra quem tiver dúvida, né, de alguma coisa sobre moto ou bike também, você mexer até em bike também. Bom, agora vamos que é o mais importante, né? Vamos ver. Bom, tá com uns dias que eu comprei essa chave aí, rapaziada, pelo Mercado Livre, e acabou de chegar hoje, né? Praticamente. E vou ver se eu faço um unboxing dela aí. Tô até com um estiletezinho aqui, que eu vou abrir ela pra mostrar pra vocês se realmente é o que eu pedi, entendeu? Em questão de preço, não sei se eu vou entrar em detalhe, mas talvez eu deixei na descrição do vídeo, onde foi o link, né, onde eu comprei. Claro, é óbvio, né, que foi o Mercado Livre, né? Vou com o celular na mão aqui, gravando. Vou rasgar o banco da moto. Eu só tô com a mão aí, desculpa o tremelique. Acho que o cara tá bem nervoso. O nervosismo é só de alegria mesmo, porque eu pensei que não ia vir não. Eu vou abrir aqui, aí depois eu volto com vocês. Aí, rapaziada, depois de uma briga bem feia aqui com essa caixa aqui, até que eu consegui abrir. Aí, desse jeito aqui. Não sei pra que esse pedaço de papelão, mas desse jeito aí mesmo. Realmente o produto é basicamente pra gente fazer conserto simples, né? Realmente é o que eu pedi, tá certo. Da excelência, mar. Show de bola, vai dar pra me ajeitar a moto devagarzinho. Vamos ver aqui. Veio a chave. Essa é a chave de fenda. Da excelência também. Show de bola. Deixa eu ver aqui, vai dar certinho, ó. E o kit de chave com L. Aliás, é a biela, né? Show de bola também. Fazer conserto simples. Era o que eu tava precisando. Bom, esse aí é o unboxing dessa chave aí. E vamos passar para outra parte agora. Ia mexer nessa moto. Sim, rapaziadinha, agora vamos para a parte principal. Eu já fiz o unboxing, né, da chave. Chegou agora para mim hoje. Agora vamos mexer agora nesse motor aqui. Tá com uma pancadinha esquisita, que eu tô achando que deve ser válvula. Como eu sei mexer, eu vou ver se eu consigo tirar elas aí, né? E mostrar pra vocês como é que eu vou fazer.
e dar a dica também pra vocês, né? Vamos lá. Né, rapaziadinha, como eu não mostrei ainda, né? Essa aqui é a minha moto, Vanzinha. Ela do ano 2013. Eu peguei ela assim, com essa churrasqueirazinha aqui, esses pisca, com essas figurinhas aí. Questão de preço eu não vou falar, né? Esse aqui tá remendado aqui de fita aqui, mas aqui foi que eu, sem querer, dei uma quedazinha. Aí, chegando mensagem do Mercado Livre pra mim. Aí eu vou fazer o seguinte, vou fazer a manutenção aqui dessas válvulas, pode motor aqui. Ela tá com uma pancadinha. Aí eu vou abrir aqui pra vocês verem. Só tá um pouco sujo aí de areia, porque andou chovendo aqui onde eu moro. E rebolou um bocadinho de areia. Mas assim mesmo. Sim, aí eu vou dar uma reguladazinha nessas válvulas que tô achando que ela tá batendo. Entendeu? Vou abrir essa parte de cima aqui do motor aqui. E olhar pra ver se as válvulas realmente estão frouxas ou não. Certo? Se não tiver frouxa as válvulas, já é questão de abrir mesmo o motor e olhar. Como eu não tenho bastante experiência em abrir esse motor todinho, que até porque eu nem mexi nele aqui, entendeu? Aí eu vou ver se eu abro ele aqui pra gente ver o que realmente é a pancadinha no motor aqui, beleza? Eu vou dar um início aqui no processo aqui, até porque eu tô gravando só com a mão só, entendeu? Beleza? Vou cuidar aqui. Pronto, rapaziadinha. Já meio que tirei os parafusos aqui, tá só deu uma afrouxadazinha só pra poder atirar com a mão aqui, beleza? Aí vou abrir aqui pra identificar qual a pancada que tá tendo essa parte de cima aqui, beleza? Essa é válvula. É isso que eu vou identificar agora. Eu deixei só os parafusos assim, pra ficar mais fácil de tirar aqui. Até porque eu tô gravando só com a mão só, beleza? Fica mais fácil de tirar. Olha que coisa mais linda. Eu nunca mais tinha mexido num negócio desse aqui. Olha aí. Oh, e agora? Se é válvula ou não, né? Vamos meter agora. Ai, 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 ai. Ah! Eu sabia. Com certeza era a válvula. Aí. Com certeza era a válvula. Olha, essa daqui tá mais folgadinha. Pra ver a pancadinha. Pouquinho de nada. Bom, aí o que é que eu vou fazer? Vamos tá com essa pancadazinha de válvula aí. Já tá limpadazinha aqui, que a moto tá cheia de areia. Eu vou afrouxar esse parafusozinho aqui, ó. Olha. Pancadazinha. Vou afrouxar ela aqui. Pra gente tá regulando essa válvula aí, beleza? Isso aqui é a válvula do escapamento. Que sai os gases. Beleza? Só dar uma coxadinha nela aqui. Com a chave aqui. Como eu não... Só tem um alicate grande aqui. Vou até aproximar um pouco aqui. Não sei como foi que esses caras fizeram. É meio complicado. Eu vou dar um pause aqui. Eu vou... Senão... Até pro vídeo não ficar muito longo, né? Vou dar um pause aqui. Vou afrouxar elas aqui. Vou mostrar a vocês, beleza? Pronto, rapaziada. Eu afrouxei aqui. E vim pra esse outro lado aqui. Que tá melhor aqui de gravar, eu acho. Tá um pouco claro. Ó, um pouquinho afrouxa aqui, né? Com certeza era barulho de válvula mesmo, né? Que essa é do escape. Aí, como eu não tenho a milimetragem dela aqui,
Teve uma ideia aí que eu vi de um cara que disse que com a gilete, uma navalhazinha, né, dava certo. Aí como eu não tô com a navalha aqui, eu vou até comprar uma ali, vou buscar uma ali que eu tenho uma navalha ali e já eu mostro pra vocês, beleza? Bom, peguei uma navalha zero, né, zerada, tá afiadazinha. Ver se eu dou uma cegadazinha nela aqui que é pra não me machucar, né. Dá uma cegadazinha nela aqui, pra não me machucar, beleza? E vocês aí de casa não façam isso, beleza? Porque tô com um objeto aqui, com certeza a gente pode se machucar. De menor, quem estiver assistindo, por favor, peça a ajuda de alguém. Ou então, pra quem não tiver experiência, beleza? Vá numa oficina, que é o mais recomendado, beleza? Pra regular essa válvula. Como eu tenho um pouco de experiência, que já mexi em motor de moto, eu vou fazer isso. Pronto, deu uma cegadazinha, beleza, na navalha. Tá só filé. Pra não me machucar, né? E não incentivar vocês, quem estiver vendo de menor, criança aí, né? Recomendo que não faça isso em casa, beleza? O recomendado é levar pro mecânico. Mas eu, como eu tenho experiência, né? Vou fazer isso em casa. Até porque dá pra economizar, beleza? Bom, voltando aqui. O que nós vamos fazer? Vamos encaixar ela aqui de baixo. Vai ser até um pouquinho complicado. Olha, deu certinho aqui, ó. Dá certinho. Aí vou acochar aqui e deixar o milímetro do navalha, que é idêntico, né? Como eu tenho a chave de milímetro delas, que tem uma enchapazinha, né? Que já vi já em outras oficinas como é que eles regulam a válvula. Aí eu vi essa ideia aqui de um parceiro aqui. Depois eu vou ver se eu deixo o canal dele aí na descrição aí, que ele ensina essa ideia aí, beleza? Rapaziada, eu sei que tô gravando em pedaço aí, mas já foi feito já. A navalhazinha deu certo, beleza? Eita aí, ó. Bate mais não, silênciozinho bom, medonho. Bom, e é isso. Em termos de explicar como foi que eu consegui essa moto, consegui aí ela através do trabalho, né? Tava trabalhando, já tem uma grana, comprei ela. Não vou falar questão de preço, né? Porque questão de preço varia muito. Do jeito que ela tá, estado de conservação. Ela aqui tá mais ou menos, tá conservadinha, mas tá mais ou menos, né? Andei dando umas voltas boas, já tô com uns 2 meses com ela. Vai estar fazendo 63 dias. Tem algumas coisinhas pra fazer? Tem, mas aí vamos fazer devagar, né? Devagarzinho. Tô sentado no chão, galera. Assim mesmo. Bom. Pois é, aí vou gravar uns vídeos com ela, ver se eu faço a manutençãozinha devagar. Ver se eu faço as coisas que tem nela devagar, né? Que é tudo questão de tempo. Revisão, ver se eu faço só, né? Como eu já tenho aí chave, que chegou do Mercado Livre pra mim hoje. Chega, eu tô feliz. Ver se eu faço a manutenção nela. E vou mostrando tudo devagarzinho pra vocês, beleza? Agora eu vou fechar esse motor agora, que senão vai entrar areia, beleza? Só fechar ele aqui. E... o bichinho difícil pra sair, não sai não. Como eu tô com a mão aqui, vou dar um pause aqui. Vou mostrar ele já fechado, beleza? Volto já já com vocês, galera. Pronto, rapaziada, o motor tá todo fechado já. Era só batidazinha mesmo de válvula de escape, beleza? Agora eu vou dar uma ligada aqui na bichinha.
Pra ver se ainda tá aquela batida ainda. Mas com certeza acho que não vai estar não. Olha. É, rapaziada. Praticamente era o barulho de válvula mesmo. O motor tá bem caladinho agora. Então, rapaziadinha, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe aí com o pessoal que tiver dúvida em alguma coisa. Deixa o like, se inscreva no canal aí. Bom, e a história praticamente foi essa. Passei alguns perrengues com ela, mas nada de muito complicado. Deu pra ajeitar de boa, tudo tranquilo. E estamos com ela aí, beleza? Valeu e até a próxima. É nóis.